Desconheço. Após anúncio de Bia Miranda em A Fazenda, Tami volta a explodir na web. Filho da Gretchen, teria proibido até Jenny Miranda de usar sobrenome da cantora. Mas antes de começar, deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Eu sou Anitta Costa e agora vamos para o vídeo. E o drama na família de Gretchen continua. Nesta quinta-feira, dia 8, Tami Miranda usou as redes sociais para mostrar sua indignação com a forma em que Beatriz Miranda foi anunciada no elenco da próxima edição de A Fazenda. Acontece que o filho de Gretchen não gostou de terem chamado Bia de neta de Gretchen. Na verdade, a garota é filha de Jenny Miranda, ex-namorada do Tami. Nas redes sociais, o influenciador se revoltou com a repercussão da garota no reality e disparou sobre o assunto, deixando claro que a menina não faz parte da família. Neta de quem? Desconheço, escreveu ele. E seguiu, eu não minto. A gente aceita na nossa família 500 filhos da Gretchen e 500 netos, não temos problemas com isso. Agora, quem só quer ser parte da família para aparecer, aí não me desce. Não é neta, não é irmã e nunca será. Disparou. Jenny Miranda revelou ter sido proibida de usar o nome de Gretchen em seus trabalhos. Em entrevista ao site Extra, ela disse que se sentiu injustiçada pela atitude do ex. Como que minha mãe diz que tem 7 filhos e agora não sou mais? O Tami quer me proibir de usar meu sobrenome, sobrenome que a Gretchen me deu. Existe um processo de adoção. Eu estou sendo injustiçada. Vão me devolver, disse. Se você chegou até aqui, deixe seu like e se inscreva em nosso canal.